Olá, amados, a gloriosa paz do Senhor. O tema hoje é salvação eterna. Você já pediu para Jesus Cristo escrever o seu nome no livro da vida? Em reverência a Jesus, o único caminho que pode nos levar para os céus, o único que sabe quem tem o nome no livro da vida, que escreve o nome do livro da vida. Jesus é o dono do livro da vida, não se esqueça disso. Em reverência ao Senhor Jesus Cristo, faremos essa oração. Quando eu falar o meu nome é, você diga o seu nome para Jesus escrever o seu nome. Ah, meu nome é João, mas João tem 200 mil do caso no mundo. Você tem que dizer o seu nome completo. E joelho, coração aberto. Senhor Jesus, meu nome é João dos Santos Silva. No caso, se for isso, você vai dizer completo o seu nome. Não brinque. Isso é sinceridade diante de Deus, sinceridade diante do Todo-Poderoso. Ajoelhemos e façamos a oração. E vocês repitam em casa. Senhor Jesus Cristo, o meu nome é. Aí você vai dizer o seu nome nesse local. Eu quero adorar-te de todo o meu coração, de toda a minha alma, entendimento e espírito. Eu quero te servir e ir morar contigo no céu eternamente. Para que isto venha a acontecer, escreva o meu nome no livro da vida. O meu nome é. Você diga o seu nome. Eu te adoro, ó Jesus Cristo, poderoso, majestoso, onipotente, onisciente, onipresente, galardoador daqueles que o amam, o temem e o adoram em espírito e verdade. O Senhor é o caminho, é a verdade e a vida. Jesus Cristo, seja meu advogado diante do Pai e interceda para o Pai perdoar os meus pecados. Vou ler para vocês os versículos que estão citados para que vocês possam saber qual que é a importância de você ter o nome no livro da vida. Apocalipse 20:15, Apocalipse 1:18, Apocalipse 20:12, Mateus 25, 31 a 46, Daniel 12, 1 e 2. 1 João 2:1. Fiquem na paz do Senhor. Tchau, tchau.